Olá, bom dia. Domingão na estrada. Fizemos aí uma viagem longa, né? Uma viagem longa. E hoje estamos aqui, ó. Já ponhamos as roupas aqui na máquina, né? A nossa máquina improvisada, máquina de lavar. Gente, ser caminhoneiro é assim, a gente sai do conforto de casa, né? Casa é maquinona, chique, uma coisa e outra, mas na estrada não tem como, né? Tem de improvisar. Ou então tem de pagar para lavar, né? Então tem de pagar. Aí a gente anda no modo eco, né? No modo econômico, né? Para tentar levar um dinheiro aí para casa, pagar as contas, uma coisa e outra. Aí a gente mesmo que lava na estrada, né? Faz uma comida, faz a comida, quando dá também, quando tá na correria às vezes nem compensa lavar, fazer, né? A gente tá paradão, passar o tempo, faz aí um café, faz uma coisa, vai lavar uma roupa, uma coisa e outra. Vou mostrar pra vocês aqui o meu tanquinho improvisado, tá bom? A gente deixa aí de molho aí umas 2 horas de molho, depois dá uma chacoalhada com o pé, mete o pé dentro. Negócio improvisado, gente. Não liga não, né? Importante é ficar limpo, importante é ficar limpinho, né? Vou mostrar pra vocês aí. Olha lá, gente, ó. Estão vendo aqui, ó? Isso aqui é um galão de Arla. A gente cortou ele aqui, ó. Olha lá, olha lá. A roupa tá aqui de molho, tá vendo? A roupa tá aqui de molho. Fica aqui umas 2 horas. Modo fácil aí, prático de lavar roupa. Quem tá na estrada, né? E é assim que nós se vira. Olha lá, tá vendo, galera? Ó. Viagem longa, né? A gente tem de pagar. Tem de pagar. Ou então você tem de lavar. É isso? Aí eu prefiro eu mesmo lavar. Final de semana, é isso. Final de semana a gente fica parado, né? Olha lá, e nós mesmo que lava, não é isso, gente? Olha lá, e hoje vai ser a inauguração da nossa cuscuzeira, olha lá. Nossa cuscuzeira que eu comprei aqui, olha lá. Não fiz o cuscuz ainda, hein? Mas daqui a pouco eu vou fazer. É uma cuscuzeira bem reforçada. Olha lá, olha. Rapaz, ela é pesada, ela é um material bom, né? Material bem bom. E fizemos aqui hoje, gente, vai ser na carne de gado, hein? Vai ser na carne de gado. Olha lá, olha. Cadê? Vamos ver o que é que tem aqui. Eita, mas já tá no finzinho, olha lá. Carne de gado, acabei de esquentar, vamos comer com cuscuz, hein? Será que presta, gente? Tá vendo aí? Hoje é na carne de gado. Tá só um restinho, mas ainda tem um pouco ali, né? É isso, meus amigos. É isso aí, na estrada. Garrafinha pra pegar água. Tem outra ali pra lavar as coisas. Quem tá na estrada tem que ter água, né? Quem tá na estrada tem que ter água pra lavar os utensílios quando terminar de usar, né? Pois é, gente, rapaz, estamos fazendo aqui um cuscuz. Eu aprendi uma nova técnica aqui, rapaz. Olha lá, cuscuzinho no jeito, na estrada, né? Olha lá, vocês estão vendo isso aqui por cima. Ele ponhou goma, gente, goma de mandioca. Diz que é pra ficar, não é pra ficar esfarelando, né? Pra ficar durinho igual um bolo, olha. Eita, rapaz, o cara é sabido, o cara aqui. Já aprendi outra técnica aqui, né? Aprendi outra coisa, é vivendo e aprendendo, né? Tá vendo aí, gente? Daqui a pouco eu vou mostrar o cuscuzão feito aí, no jeito aí pra vocês. A estrada tem de se alimentar bem, né? Tem de se alimentar bem pra ficar firme, né, na coisa, né? Vamos inaugurar ali uma cuscuzeira nova que eu comprei hoje. E vai ser show de bola. Daqui a pouco eu mostro pra vocês aí, tá bom, gente? Deixa o like aí pra nós. Se inscreve aí no nosso canalzinho, tá bom? Muito obrigado a todos. Daqui a pouco tem mais coisa aí pra vocês, tá? Olha lá, gente, ó. Cuscuzeirona no jeito aqui. Essa é a maior e essa é a fiote. A menor, tá vendo aí, ó? Essa aqui é a minha que eu comprei. Olha lá, olha. Essa aqui é a minha que eu comprei. É um material bom, rapaz, isso aqui. E essa aqui é do outro colega que tá aqui. Olha lá, olha. Eita, bicho, é bom. Daqui a pouco vai sair um cuscuz bom danado, rapaz. Tá
vendo, galera? Mostrando aí pra vocês aí as coisas aí. Pois é, pessoal, pois é. Olha lá, já esticamos aqui nosso varal pra pendurar as roupas, né? Pra pendurar as roupas. Tá de molho ali, tá na máquina, no tanquinho, né? Tanquinho improvisado. Olha lá, que é o varal. Esticamos aqui de um caminhão pro outro. E é assim que funciona. Assim que funciona aí, ó. Não é isso? Sai do conforto de casa pra viajar, trabalhar, ganhar dinheiro, né? E assim, gente, é mais ou menos assim, valeu? É mais ou menos assim. Tá vendo aí? Assim, se a pessoa não quiser, a pessoa paga, entendeu? Arruma na estrada, né? Arruma. Assim, nos postos tem pra lavar, né? Olha lá. Mas a gente anda no modo economia, né? Aí nós mesmos que lava. Olha lá, um varalzão aqui. Daqui a pouco vamos esticar as roupas. Mas hoje tá fazendo sol quente aqui não, mas tá bem abafado, seca rápido, né? E é isso aí, gente, é isso aí. Hoje, galera, a gente é final de semana, estamos fazendo 36 horas. É um descanso semanal obrigatório, entendeu? Descanso semanal obrigatório. E nós do combustível, acho que assim, depende das firmas que tem de fazer essas 36 horas de descanso. Estamos bem longe de casa, mais de 2.000 quilômetros de casa. Aí estamos aqui na correria do dia a dia, ajeitando as coisas, fazendo uma coisa e outra para passar o tempo, né? Valeu, gente. É isso aí, os bichão estão aqui ancorados. Ó, tá eu e um amigo meu aqui. Cara, gente boa, a gente tá viajando junto aí. Vamos, uma viagem longa aí já estamos no Nordeste, né? Estamos aqui no Estreito, no Maranhão. Primeira vez que estou passando por cá. Estamos aqui num posto bem grande aqui, pátio muito grande, local seguro, né? Pra deixar os caminhões. E vamos terminar de fazer a viagem. A roupa tá de molho ali, daqui a pouco vamos estender no varal, né? Valeu, galera. Deixa aquele joinha aí pra nós. E tamo junto, né? Tamo junto aí na correria do dia a dia, né? Isso aqui é o nosso trabalho, caminhoneiro, né? Caminhoneiro aí, rodando o Brasil inteiro. Valeu, valeu. Valeu, pessoal. Vamos encerrando o vídeo aí. Muito obrigado, muito obrigado. Agradecendo aí a todos os inscritos do canal. Aí o canal 12x8 tá sempre aí nos comentários aí, valeu. Galera aí, família Januário, sempre acompanhando nós aí, tração integrada. Pessoal que gosta aí do nosso conteúdo, não é isso? Valeu, muito obrigado. Tchau, tchau. Vamos encerrando. Vamos terminar ali o nosso cuscuz, lavar nossa roupa. Deixa aquele joinha aí pra nós, se inscreve no canal. Valeu.